Olá galera, tudo bem? Hoje nós vamos ter uma aula cujo tema é Iluminismo. Bom, mas para entendermos Iluminismo, nós vamos voltar só um pouquinho. No final do século XVI, você tinha o Renascimento e o processo de rompimento da Unidade Católica. Sendo que esses dois tipos de pensamentos culminaram no século XVII na Revolução Científica. O que, que foi a Revolução Científica do século XVII? Bom... Para nós entendermos melhor essa revolução científica do século XVII, já está tudo dizendo no próprio nome, Revolução Científica, ou seja, mudança no pensamento científico. Há uma mudança nesse pensamento que vai culminar no iluminismo, tema central de nossa aula. Bom, para entendermos a revolução científica, nós vamos mudar um pouquinho, nós vamos ver os precursores do iluminismo. Que precursores são esses? Os pensadores da Revolução Científica. Exemplo, nós temos René Descartes, temos também Francis Bacon, temos John Locke. Mas o René Descartes, ele tem um pequeno detalhe. Qual detalhe? Penso, logo existo. Entenderam? Todo ser que pensa, logo existe. É a chamada dúvida metódica segundo René Descartes. Isto era o racionalismo de Descartes. O outro pensamento de Francis Bacon era o método indutivo. O que é o método indutivo? Por indução, você é deduzido a algo. Isso é o método. É a chamada experiência de laboratório. Como assim? A experiência de laboratório em si parte do pressuposto que você tem que ter uma observação, uma análise, uma hipótese e logo uma conclusão. Indutivo. São. Bom, mas vamos fazer o seguinte? Já que nós vimos o conceito de revolução científica e os seus precursores, como René Descartes e Francis Bacon, nós partimos para o conceito do tema central de nossa aula: o iluminismo. Também conhecido como ilustração. Mas o que é o iluminismo? Se você observar na tradução do termo da palavra, iluminismo significa um regime, um sistema de luzes. É um pensamento liberal, é o famoso século das luzes. O movimento científico do século XVII está influenciando o pensamento iluminista que está ocorrendo no século XVIII. Interessante isso. O iluminismo é um movimento cultural do século XVIII que vem para questionar, para criticar o antigo regime. O que é o antigo regime? É o período englobado na história entre os séculos XV e o século XVIII. 18, onde você vai ter o poder nas mãos dos tronos, os reis absolutistas, e os altares, a igreja, Igreja Católica? Então o que que o iluminismo faz? O iluminismo vai dar uma dissensão. Como assim? Ele vai entrar no meio desses dois pilares que sustentam o antigo regime, Igreja, reis absolutistas, e vai forçar para ver se quebra. Neste momento ele não vai quebrar, não. Ele vai apenas criar rachaduras. A queda vem com o um processo revolucionário francês, a Revolução Francesa. Então, o que é o iluminismo? O iluminismo é um movimento cultural do século XVIII, que vai criticar o antigo regime. Essas ideias são ideias liberais, aquela luzinha no final do túnel. Bom, mas vamos entender o seguinte: o berço do iluminismo foi a França. Mas por que a França? A França, você tinha a concentração de escritores, você tinha a concentração de livros, pensadores. Por isso o iluminismo está sendo berço na França. A França, que vai ficar conhecida como a Idade da Razão. Por isso a França é o início disso tudo, do pensamento liberal. Esse pensamento liberal que está criticando o antigo regime, só para lembrar. Bom, falamos do conceito do iluminismo, agora vamos abordar as características que. Estão ao redor do iluminismo, ou seja, do pensamento político do século XVIII. Primeira característica, sufrágio universal. O que é o sufrágio universal? O sufrágio universal, o termo sufrágio universal, significa voto para todos. Lembre-se bem, essas características são teóricas. A prática, cada caso é um caso. Bom, então sufrágio universal significa todos poderiam votar. Ou seja, direito para todos. Legal, né? Quem dera que isso fosse verdade em todos os casos. A liberdade de expressão é a segunda característica do iluminismo. Bom, eu tenho liberdade de me expressar. Você tem liberdade de se expressar. Nós temos liberdade de nos expressarmos. Liberdade de expressão. Já a terceira característica é a igualdade jurídica. Já dizia na Declaração dos Direitos do Homem Cidadão, a Declaração dos Direitos Humanos, todo cidadão é igual perante a lei. Igualdade jurídica. Todos nós somos iguais perante a lei. Bonito. Pena que é só teoria. Essa é a terceira característica. Igualdade jurídica. Todos nós temos os mesmos direitos. O conceito de democracia é a quarta característica do sistema político. Mas o que é democracia? A palavra demo, povo, cracia, governo, onde o povo escolheria seu governante. Segundo um teórico, Maquiavel, ele dizia que o termo democracia é a forma de governo pior que existe na face da terra, porque o governo estaria nas mãos de muitos. Porém, Maquiavel é meio suspeito para falar sobre isso. Já que ele era um teórico absolutista e defendia a monarquia como forma de regime político. Um monarca, um rei absolutista. Vamos então agora abordar os pensadores do iluminismo? Já que nós já vimos o conceito, as características do pensamento político, vamos ver o que eles pensam, né? O iluminismo em si tem seus pensadores, e alguns se destacam, como por exemplo, Diderot e D'Alembert. Dois pensadores. Que reuniram o conhecimento do século XVIII colocando num conjunto de livros, conhecido como enciclopédia, o conjunto de conhecimentos da época. Mas com que objetivo de e d'Alembert fazia isso? Com um simples objetivo. A reunião desse conhecimento era para levar a outras pessoas o que estava acontecendo. O ideal iluminista, as ideias liberais. Outro pensador interessante. É um carinha conhecido como Montesquieu, ou cujo nome mais correto de chamá-lo, o nome oficial é Charles Secondat ou Carlos Secondat. Montesquieu tinha uma teoria bem simples, onde ele afirmava que o Estado não poderia concentrar poderes, não poderia estar nas mãos de uma única pessoa. O Estado deveria estar dividido em três poderes os três poderes que nós conhecemos muito bem o executivo, o legislativo e o judiciário. Essa é a visão de Montesquieu. Montesquieu então ele defende a ideia de que o Estado, o poder, não pode estar concentrado nas mãos do rei. Ele deve estar dividido nos três poderes. Um outro pensador interessante é Voltaire. Voltaire ele defendia a liberdade do indivíduo de se expressar um trecho rapidamente sobre um grande dito dele não concordo com a sua opinião não concordo com o que dizeis mas defendo até a morte o direito de você se expressar o direito de você afirmar a sua ideia Voltaire era de teoria deísta deísmo né Voltaire buscava a explicação de tudo nos fenômenos da natureza Porém, o principal pensador, o mais famoso de todos, era um carinha chamado Jean-Jacques Rousseau. O Rousseau, um idealista do século XVIII, afirmando em sua grande obra o chamado contrato social, onde ele busca uma explicação para a existência de um governo e de um Estado. Frase de Rousseau: O homem nasce bom, a sociedade é que o corrompe. Que sociedade é essa que o corrompe? Já que parte do pressuposto de uma sociedade mais justa, mais igualitária. Lembre-se, teoricamente. Vamos fazer o seguinte agora? Vamos ouvir rapidamente o que Rousseau tem para falar pra gente? Vamos lá, vamos ouvir. O primeiro que cercou um terreno advertindo: "Este é meu", e encontrando gente muito simples que acreditou. Foi o verdadeiro fundador da sociedade civil. Que crimes, guerras, assassinatos, misérias e horrores teria poupado ao gênero humano aquele que tivesse gritado aos seus semelhantes? Não escutem este impostor, vocês estarão perdidos se esquecerem que os frutos são de todos, que a terra não é de ninguém. Desde o instante em que um homem teve necessidade da ajuda de um outro, desde que ele percebeu ser conveniente para um só ter provisões para dois, a igualdade desapareceu. A propriedade se introduziu, o trabalho tornou-se necessário. E as vastas florestas se transformaram em campos risonhos que passaram a ser regados com o suor dos homens e nos quais vimos então a miséria e a escravidão germinarem e crescerem com a colheita. E aí, gente? Achar interessante esse texto de discurso de Rousseau, ele buscava, né, a igualdade, os ideais igualitários. Pena que é só teoria, né? Prática mesmo nós sabemos que não existe. É só você olhar a sociedade ao redor. Bom, outro ponto dentro da lógica do iluminismo era o liberalismo econômico. O laissez-faire, laissez-passer. Deixai fazer, deixai passar. Que a economia anda por si só. Era uma crítica formulada no século XVIII ao pensamento do antigo regime, ao pensamento do mercantilismo, que defendia o Estado interventor, o Estado intervindo na economia. Bom, mas o pensamento do iluminismo, o pensamento do século XVIII, está buscando a não intervenção ideologia do liberalismo econômico. Qual é a primeira característica, então, que nós podemos falar do liberalismo econômico? Podemos simplesmente citar a não intervenção do Estado na economia, como foi retratado. Essa não intervenção do Estado na economia vai direto criticar o sistema mercantilista. Uma outra característica interessante é a lei da oferta e da procura. Como assim? Olha essa. Se muita gente procura um produto, o preço aumenta. Imagine você com dinheiro no bolso. Muita gente com dinheiro no bolso. E eu sou um supermercado a vender um produto X. Esse produto, sabendo que vocês têm dinheiro, eu aumento o preço. Lei da oferta e procura. Quanto mais eu tenho a procura, maior o valor, o preço da oferta isso não tiver procura. Se ninguém procurar o produto, aí, simplesmente eu abaixo o preço, né? Lei da oferta e da procura. Se eu tenho muita oferta e pouca procura, o preço cai. Se eu tenho muita procura e pouca oferta, o preço aumenta. Uma outra característica interessante dentro do liberalismo econômico é a livre concorrência. Ou seja, o século XVIII está apresentando para gente a disputa, o capitalismo concorrencial, ou seja, a livre concorrência. Eu posso muito bem montar uma barraca aqui e vender maçãs. Um colega meu pode vir ao lado e também vender maçãs, só que com preços diferentes, abrindo a concorrência. É o que nós chamamos de livre concorrência. A quarta característica é o incentivo à propriedade privada. Característica esta do liberalismo econômico. O Estado começa a venda de terras a personagens terceiros, ou seja, a propriedade privada. A terra deixa de ser do Estado, passando para as mãos de particulares. Bom, porém Dentro dessa lógica do liberalismo econômico, nós temos duas escolas, uma francesa e uma inglesa, que surgem aí no cenário liberal econômico. A escola francesa dos chamados fisiocratas. O que é fisiocrata? Filósofo econômico. Essa escola francesa defende a agricultura, a terra, como fonte de sua riqueza. Já a outra escola, Escola é a escola inglesa, também conhecida como escola clássica. Essa escola, a inglesa, defende como fonte de sua riqueza a indústria, o comércio. Há um duelo: escola fisiocrática, escola clássica, a francesa versus a inglesa, a agricultura versus a indústria e o comércio. Analise comigo: qual delas, qual pensamento delas, vigora até hoje com força? que tem como fonte de riqueza a agricultura ou que tem como fonte de riqueza a indústria e o comércio. Pensem, vocês vão perceber que é a clássica. Seja bem, dentro dessas escolas fisiocráticas, clássica, principalmente a clássica, nós vamos idealizar alguns pensadores, os pensadores do liberalismo econômico, os filósofos econômicos. Temos vários, né? O grande pensador econômico Adam Smith, Teoria da Riqueza das Nações, onde ele defende a sua ideologia, o seu pensamento é defendido a partir do pressuposto que toda a riqueza de uma nação estaria na divisão do trabalho. Ou seja, vamos dividir o trabalho em setores, numa linha de montagem, colocando o trabalhador especificamente em lugares particularizados para simplesmente gerar uma riqueza maior para o patrão. Então, a divisão do trabalho geraria riquezas. Essa é a teoria de Adam Smith, o principal pensador desse período. Um outro pensador interessante que nós defenderemos aqui a sua tese é Thomas Malthus, com sua famosa teoria chamada teoria malthusiana. Que diz essa teoria? Diz simplesmente que a população ela cresce em PG, o alimento cresce em PA. Logo, num determinado período da história, você vai ter muito mais gente do que alimento. Percebe? Num determinado período da história. Não é hoje. Hoje o que você vê é uma má distribuição do alimento no planeta Terra, onde regiões passam necessidades, fome, outras regiões desperdiçam alimento, como o exemplo do Brasil que desperdiça alimento, há uma má distribuição. Voltando à teoria de Malthus, então, o PG, o PA, a população em PG, o alimento em PA, faz com que gere, como solução até, uma crise, uma guerra, epidemias para acabar com o excedente populacional. Outros dois filósofos econômicos não de tamanha importância, mas têm suas próprias características foram Stuart Mill e David Ricardo. Então, quatro são os pensadores, filósofos econômicos bastante importantes. Adam Smith, Thomas Malthus, Stuart Mill e David Ricardo. Ainda dentro da lógica do iluminismo, você tem os chamados déspotas esclarecidos. O chamado despotismo esclarecido, que também pode ser chamado de reformismo Ilustrado. Mas o que é um déspota esclarecido? O, a palavra déspota vem de rei absoluto. A palavra esclarecido vem de ideias liberais, ideias iluministas. Então, um déspota esclarecido seria um rei absolutista com ideias liberais? Parte desse pressuposto. Mas aí você fica pensando: como é que você pode ter um rei absolutista com ideias liberais? Você não pode. Isso é verdade. Isso é uma jogada de alguns monarcas absolutistas para conquistarem a sua população e não perderem o poder. Logo, eles se dizem déspotas esclarecidos, reis, monarcas influenciados, adotando ideias liberais do iluminismo. Isso é um despotismo esclarecido. Só que nós temos alguns principais déspotas esclarecidos na nossa visão. Que principais déspotas seriam estes? Bom, primeiro que a gente pode falar aqui é Catarina II da família Romanov, a famosa família russa czarista. Catarina II, Rússia. Outro déspota interessante para gente é Frederico II da Prússia. Não confundo. Catarina II, Rússia. Frederico II, Prússia. Prússia é um dos estados que mais à frente, na segunda metade do século XIX, irá se formar a Alemanha. Então, Frederico II Prússia, Catarina II Rússia. O terceiro e mais famoso déspota esclarecido é um carinha conhecido da gente, o famoso Marquês de Pombal. Que não era rei, como era o caso de Catarina e de Frederico, mas sim era o primeiro ministro português... Né, do reinado de José I. O Marquês de Pombal tinha como objetivo reorganizar não apenas a metrópole, como as colônias, incluindo o Brasil, para Portugal. Ele é que fez as famosas reformas pombalinas, que entre várias características dessas reformas pombalinas feitas por Marquês de Pombal, era, por exemplo, a expulsão dos jesuítas, a... Transferência da capital de Salvador para o Rio de Janeiro e, entre outras mais, a criação, por exemplo, das casas de fundição na região de Minas Gerais. Um outro déspota esclarecido vem da Espanha, Carlos III. Carlos III também é conhecido como o um outro déspota esclarecido. Temos mais um. O último grande déspota esclarecido conhecido pela história. Foi José II, do Império Austro-Húngaro, da Áustria. Perceba um detalhe. Catarina II, Frederico II, José II. Todos eles recebem segundo. Mas isto não é, preste atenção, não é característica de déspota esclarecido. Isto é apenas uma coincidência. Então, só para a gente repetir os principais déspotas, Catarina II da Rússia, Frederico II da Prússia, o Marquês de Pombal, de Portugal, o Carlos III da Espanha e José II do Império Austro-Húngaro. Vamos ver agora nossas dicas de tudo? Vamos lá? livros uma boa leitura o iluminismo de Francisco Falcon e Riquezas das Nações de Adam Smith filósofos até comentado durante a nossa aula tudo bem